A Aline Mineiro entrou em A Fazenda e tiveram algumas cenas polêmicas dela com o MC Gui. Inclusive lá no meu Instagram, @marqueadooficial, você pode conferir todas essas cenas. Inclusive uma cena em que ela possivelmente mexe ali na área genital do MC Gui por debaixo do cobertor. Também tem cena dela com o MC Gui na festa, em que ela abraça ele e ele fica com a barraca armada, né? Inclusive pede para ela olhar ali, dar uma conferida, né? Que ele tava com a barraca armada. Então, assim, foram cenas bem delicadas e todas essas cenas eu publiquei lá no meu Insta. Então, vão lá assistir com seus próprios olhos. E eu já adiantei aqui para vocês, vejam só. Estejam inscritos com a sineta ativada aqui no canal, gente, porque aqui você não perde nada. Eu já adiantei. Desde que a Aline estava lá na fazenda, que o Léo Lins já tinha tomado a decisão de terminar o relacionamento com ela. Então aqui você ficou sabendo em primeira mão isso daí. E agora nós temos a confirmação, porque a Aline Mineiro saiu de A Fazenda e ela mesma falou com o Léo Lins e o próprio decidiu dar um tempo. Aquele tempo que vocês sabem como que é, né? Roda aí. Léo, vamos lá. Eu falei, eu tava conversando, eu conversei muito o Léo Lins, né? Você conhece. É, Perfeito. a gente tá conversando ainda de tudo que aconteceu. Eu não consegui encontrar com ele, com a minha família, com ninguém ainda. Tô aqui no hotel ainda para cumprir todos os a agenda que eu tenho que fazer. E eu falei para ele hoje, tava uma conversa com ele, eu entrei de 120% no programa, de peito aberto mesmo, para viver. E eu acho que eu entrei tão entregue, que eu acabei pensando um pouco só em mim. Então, não foi. Se você falar assim, Aline, me fala um erro. Eu não tive um erro. Foi uma somatória. Foram com pequenas coisas. Eu perdi vocês aqui. Eu gosto de ver vocês. Tô só Perdeu? comigo aqui, olhando a minha cara. Tá. Cadê? É que a gente botou Ah, você que em a gente tela botou cheia. você em tela. É só Ah, porque você tá muito bonita, cara. Você tá muito bonita. É A que gente eu vai gosto de ver alternando vocês. aqui. Tá, deixa eu ver Pera aí. vocês um pouquinho, então. Tá. Vai, fala. Então Aí. você Então. foi, você entrou pensando 120% em você. Isso Não, significa que não, não, você não. Pelo amor esqueceu. de Deus, Léo. Pelo amor de Deus, não me complica. Calma. Calma que eu sou rápida também, viu? Ó, Qual foi seu erro, então? o meu erro foi ter me... Eu bebi demais, cara, nas festas, assim. Eu ficava, às vezes, sem comer. É, a bebi a Pra bater cachaça a antes de bebida. matar a lomilha. Porque a cachaça era pouca. Então, eu falei, pô, vou ficar umas 5 horas sem comer. Porque aí dá aquela alegrada, né? A gente fazia isso. Não, Então, assim... então assim, você diz que você sóbria, você teria uma vida mais longa na fazenda. Eu teria dosado mais as minhas atitudes, porque eu curti muito, eu me entreguei inteiramente. O que eu curto as festas aqui, curti dentro da fazenda, é a personalidade que eu sou de fora. É, eu sou carinhosa com todo mundo, eu sou dessa alegria, eu gosto de ver todo mundo sorrindo, eu gosto todo mundo que eu chego perto, eu gosto de ver dançando, curtindo, eu gosto que a pessoa esteja interagindo na festa. Se a pessoa senta, eu já pego a mão da pessoa, eu já quero que ela vai dançar. Eu sou assim, eu sou todo tempo eu tô elétrica, tô querendo fazer alguma coisa. E eu bebi em todas as festas. Eu me envolvi com a Daiane, né? Beijei a Daiane na primeira festa já, a gente se envolveu. É, eu beijei a Medrado, depois eu fiquei com a Teté. Então foi indo. E nesse final teve a somatória do que eu acho que foi o ponto que me prejudicou e que eu sou humilde o suficiente para falar que eu errei e pedi até desculpa pro meu namorado, que ele nem merecia essa situação, na questão da intimidade que eu tive com o Gui, na questão de carinho. Porque assim, aí fora foi visto de um jeito, aqui dentro a gente tinha um carinho de amigo, ficava junto, abraçado. Eu conheço e me segui antes de entrar na fazenda, porque a gente nunca teve Eu nada, sei, nunca tive nada. olha só. Então, assim, por que vocês ficam dizendo, ô Aline, que foi uma interpretação nossa aqui fora? Desculpa. Não, não. Não. Não, ela foi a primeira que falou a primeira dos que eu entrevistei que pediu desculpa e falou que pode ter acontecido alguma coisa, é isso? Não, não, eu não disse que pode ter acontecido. Eu falei que eu pedi desculpa pelo excesso, assim, de muito abraço, muito carinho, às vezes um carinho excessivo que a gente lá dentro precisa desse carinho, até por causa tá 3 meses, a gente não vê que tá Claro, exagerando, sim. passando do Carência, ponto, carência. na carência. E eu abraçava, fui muito chegada, nas meninas, né? Grudei na Marina demais, sabendo Marina. Eu dava selinho demais, no Rico demais, eu sempre dava selinho. Então, assim, eu era um carinho com as pessoas que eu gostava muito. E com o Gui, pesou muito, por conta, nesses últimos dias, pesou muito em cima da gente essa situação que aconteceu. E eu vendo a cena saindo e vendo aquilo que vocês viram, do jeito que viram, não tem outra interpretação. Não tem outra, sinceramente. Então, assim, o que eu tenho a fazer é reconhecer que foi uma intimidade, assim, de Excessiva. carinho, de afeto excessiva. Foi Excessiva. um carinho excessivo. Então seria essa palavra. Foi o carinho de muito abraço, de ficar muito perto, de.
pô, não pensar que às vezes eu tava muito perto, tinha tem uma pessoa aqui fora. Então eu já pedi imensamente, o Léo agiu de uma postura muito boa aqui fora. Mas você falou com o Léo, então explica, você falou com o Léo. A gente teve uma conversa pelo celular, a gente não se encontrou pessoalmente ainda. No momento. Ligação. Ok. E aí, o que, que foi falado? Foi falado que no momento ele prefere entender. Ele quer me escutar, mas por respeito e tudo mais, ele gosta muito de mim, a gente tem uma relação muito boa, principalmente de conversa, de casal. Mas no momento ele quer um tempo pra ele, ele precisa digerir tudo o que aconteceu. Então tá, a situação tá bem, bem complicada. Eu pedi imensamente desculpa pra ele por tudo. Então, se eu perguntar qual é o seu estado civil, dona Aline? E se eu te falar, senhor Léo, que eu nem sei explicar o meu estado civil, a confusão tá tão grande, o babado tá tão grande que eu não sei nem te falar. E é isso, pessoal. Essa daí foi uma entrevista, né, que diversos integrantes da Fazenda deram pro Lucas Maciel e pro Léo Dias. Então eu vou até deixar o link aí completo se vocês quiserem ver, né? E é isso, meus amigos. Então acabou o relacionamento entre a Aline Mineiro e o Léo Lins. O Léo Lins realmente não aceitou a traição dentro da Fazenda. A Aline, muito contrário da Esté Matos, assumiu o que fez, assumiu o que errou, e isso eu admiro nela, diferente da Esté, que está negando até agora o que aconteceu, está fazendo a egípcia, né? Então é isso, meus amigos, até o próximo vídeo. Não se esqueçam que para receber os próximos vídeos vocês têm que clicar no gostei, se inscrever e ativar todas as notificações. Até a próxima e tchau!